2006, esse jardim foi revitalizado pela professora Ana Liner e alunos. Depois, em 2021, por ideia do professor Duval e Sr. João Spott, ele foi novamente reformatado pela professora Cláudia Matheus e alunos e abriga atualmente a estátua da Dona Ermelinda de Souza Queiroz. Essa homenagem da colocação da estátua da Dona Ermelinda no jardim contempla a atuação das mulheres no universo da universidade. Todas estão sendo espelhadas numa mulher que era sempre à frente do seu tempo, como empreendedora que foi, seguindo os passos do seu marido, Padre Passo. Este lindo espaço funciona às segundas e às sextas-feiras, das 8 às 17, para o público que quiser visitar. Vale a pena conhecer. Música.